sunshine on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. Well, I guess you say, got a sweeter song than birds from the trees. Well, I guess you say, what can make me feel this way, my girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl. Que delícia, como eu gosto quando vocês vêm aqui, que a gente tem essa facilidade, esse compromisso com o público que está em casa e com todas as pessoas que nos assistem nesses 21 anos, de trazer todos os ritmos musicais. A gente precisa fazer isso. Eu adoro quando vocês estão aqui, como todos os outros artistas que passam por aqui nesses 21 anos. Aliás, esse mês de outubro, que começou hoje, a gente faz 21 anos aqui nessa casa, fazendo o mesmo programa, levando alegria e valorizando a arte do estado do Piauí e do resto do país. Porque por aqui passou de Calbi Peixoto para lá, né? Então a gente tem muita historinha para contar. Eu fico feliz de vocês estarem aqui comigo, de verdade, porque eu sei que o meu público agradece. E eu faço o programa pro público, né? Aí é assim que a gente faz. Mas eu vou falar, eu tô aqui com o Joel Silva, olha aqui, a lenda viva do rádio piauiense. Ele vai já conversar comigo, porque agora na semana passada, duas semanas atrás, dia 21, foi o dia do radialista. Nada mais justo do que eu trazer este homem que tem uma história linda para ser contada, esse homem que é fantástico, que o Piauí todo adora, o Piauí todo conhece, ele é uma lenda do nosso rádio. Mas eu vou falar aqui das Óticas Diniz. As Óticas Diniz Prime, que fica lá, é no Rio Puti, está fazendo um ano. E vocês imaginam a facilidade e a festa que nos está acontecendo. Essa rede de ótica, que é a maior rede de ótica da América Latina. Solta o VT. Olá, tudo bem? Como você está? Dores de cabeça? Tontura? Posicione o rosto aqui. Está enxergando? E agora? Então leia essa frase. Cuide bem e veja mais. Não dá pra fazer vista grossa para a sua saúde visual. Consulte o oftalmologista e, se precisar, conte com a gente. Apoio Óticas Diniz, a maior rede de óticas do Brasil. Cuide bem e veja mais com as Óticas Diniz. As Óticas Diniz é tudo isso, é tudo muito mais pra você. As Óticas Diniz é lugar de gente feliz. São 14 anos de Piauí. 14 lojas só em Teresina. E tem as Prime, que fica no Teresina Shopping, no Riverside. A Prime lá do Rio Puti, que está fazendo um ano agora, essa semana, esse mês, fazendo um ano. Você pode ir para lá. E tem a Prime, que fica ali na Avenida Jockey Club, que além de todas as facilidades, ainda tem a promoção do Mariano. Se você chegar lá e disser assim, o Mariano me mandou aqui, você já vai tendo desconto. Aí que delícia, né? Um beijo para Alexandre Diniz e para todos aqueles que fazem as Óticas Diniz. Estou aqui com o meu querido amigo, do qual eu tenho um carinho, um respeito especial, Joel. Antes de qualquer coisa, tá sendo bem aqui, mano. Bota bem aí, aumenta esse áudio aí. Olha aí. Olha, a gente tá aqui porque eu adoro rádio. Todo mundo, o mundo todo gosta de rádio. Olha aí. Olha aí.
Joel, que alegria te receber aqui nessa tarde do sábado. A gente faz o sábado maior com tanta alegria, a gente faz pro povo que tá em casa, nesses quatro cantos desse Piauí, a gente também entra em outras cidades, em outros estados também, e a gente trazer você aqui pra gente é muita alegria, a gente falar de rádio. E agora, dia 21, foi o dia do radialista. Você que é uma lenda viva fazendo isso, há mais de 50 anos, que legal, é muito legal te trazer aqui. Mariano, eu quero cumprimentar você. Neste começo de outubro, começamos bem, começamos com festa, porque começamos com música. Eu estou contemplando desde cedo. O trio que está fazendo a ilustração musical do programa e maravilhado com a harmonia que eles representam e pela a vocalização que fazem. Né? Então, quando a música está inserida... Quem, como eu, começou com música, não pode deixar de se comover, não pode deixar de se emocionar. E quando você e a produção fazem a provocação com essa trilha sonora que nos remete a uma lembrança do companheiro Roque Moreira... Olha aí! Então, é incontrolável o nosso sentimento e reforça a razão pela qual... O rádio é um fenômeno, é admirável, é inesquecível e é um companheiro inseparável. Portanto, eu quero agradecer em nome dos meus colegas que fazem rádio esta perspectiva sua, esta disposição em prestar uma homenagem àqueles que fazem comunicação através deste meio que é o rádio. Pois é, eu quis que você viesse aqui porque eu quero homenagear todos os radialistas do Piauí. Botando aí o Roque Moreira, solta aí, bota a voz do Roque, bota, vai lá. Olha aí. Bem, olha aqui, a gente vai já botar aí, a gente bota já. É porque as pessoas se emocionam. Eu tenho certeza que tem gente que está dizendo: não, eu assistia todo. Tinha uns recadinhos, era maravilhoso. Porque você conheceu, convivi, trabalhou com ele. Com o Rock. E esta música, o Rock. Sim. O Rock não foi tão estudado, tão trabalhado, tão bem quisto em vida quanto é depois que partiu para a eternidade. Mas olha... E nós não sabíamos muito sobre essa música, a característica do seu programa, Seu Gosto na Berlinda. Seu Gosto tanto na Berlinda. A Ana Maria foi, que é a minha esposa e produtora também dos meus programas, foi quem pesquisou e localizou a origem, os compositores e os instrumentistas desta beleza musical que hoje... dá apoio a toda e qualquer discussão que se tem em torno do rádio piauiense. Pois olha, mas eu queria dizer para você que nessa tarde do sábado maior, eu trouxe você aqui para a gente fazer uma coisa com você que eu tinha vontade de fazer com você. A partir de agora, eu faço o mais importante quadro da televisão do Piauí. A partir de agora, eu faço com você o Gente de Expressão, que é um oferecimento do Armazém Paraíba. Mostra aí. Gente de Expressão. Oferecimento Paraíba. Sucesso em qualquer lugar. E é isso aí. O Armazém Paraíba dá a chancela do nosso quadro Gente de Expressão, do qual a gente está todas as semanas homenageando personalidades, pessoas que fazem a história do Piauí e ajudam a construir essa história como você. Você não vai falar nada agora, porque a gente vai mostrar um pouco do que é essa história de sucesso, a história do homem que é a lenda viva do rádio piauiense. Solta o VT. É uma voz inconfundível. E quais referências ou quais influências essa pesquisa pode oferecer esse trabalho do senhor para inserir a música marcial, as bandas no contexto mais no cotidiano piauiense. Já são 51 anos em frente aos microfones, 47 só de Rádio Pioneira. O programa Painel da Cidade é referência na comunicação.
ouvintes de todo o estado sabem que podem contar com Joel Silva, que dá o espaço e a sua forte opinião. A tecnologia que permite essa comunicação ser cada vez mais avançada, e quando pelo caráter de cada um de nós, pelo sentimento de solidariedade, coloca toda esta ferramenta à disposição do outro, a nossa projeção ali se dá, a nossa felicidade ali acontece. Mas nem sempre foi possível dizer tudo o que pensava. O radialista viveu o longo período da ditadura militar e venceu a censura. Joel nasceu em Caxias, no Maranhão, há 70 anos. Mas o destino o trouxe para Teresina, onde conquistou espaço na comunicação, onde conquistou o coração de Ana Maria, onde nasceram os três filhos. Joel Silva, mais que um nome, uma lenda do jornalismo piauiense. Essa é a história desse homem que está aqui do meu lado, do qual representa muito bem a imprensa piauiense, esse homem que se dedicou a vida toda ao rádio e do qual todos nós amamos e respeitamos. Quem não já ouviu o seu programa, quem não já teve a oportunidade de ouvir ele falando todos os dias na Rádio Pioneira, e isso nos dá muita alegria, e isso faz com que a gente seja realmente daqui dessa terra. Você é o nosso grande homenageado dessa tarde do sábado, maior Joel. É, eu fui surpreendido agora com esse resgate que a produção faz neste sábado, começando o mês de outubro. Eu me sinto tão gratificado que não sei como fazer para corresponder o momento. Mas você vai já falar. Vai ter uma pessoinha que vai dizer por que que você é o nosso gente de expressão nessa tarde do sábado maior. Solta aí. A minha admiração pelo Joel Silva remonta a muitos anos, quando minha mãe ainda era viva, né? Minha mãe tinha um radiozinho pendurado aqui, literalmente a tiracolo, onde ela todo dia escutava, primeiro o Joel Silva, no painel da cidade, e depois a oração por um dia feliz de Dom Avelar Brandão Vilhena. A minha mãe me deixou essa herança, que não divido com ninguém, de ouvir diariamente, de 8 às 10h55, o Joel Silva no painel da cidade. Joel Silva, na minha cabeça, na minha concepção, é muito mais que um radialista. É muito mais que um apresentador. É muito mais que um locutor ou, no meu tempo, se chamava um speak. Aqui na minha mesa tem um livro, A História do Rádio. A História do Rádio está aqui. Então, para este livro ficar mais completo, está faltando um capítulo. E este capítulo é, precisa, e é exatamente, sobre o radialista Joel Silva. Me parece que é mais do que justa essa homenagem que a TV Antena 10 está prestando a esse baluarte grande Joel Silva. E eu imagino que essa homenagem também há de estender aos seus familiares, sobretudo a dona Ana Maria, que como ele também é radialista da Rádio Pioneira de Teresina. Assim que a gente faz o sábado maior, assim que a gente gosta de fazer, levando para você emoção. O depoimento do advogado, especialista em direito previdenciário, advogado trabalhista, Gil Alves dos Santos, é tão bem colocado do ponto de vista técnico, mas
é mais por causa da generosidade do seu coração. Eu não tenho essa característica toda, esta dignidade toda projetada na sua fala. Meu caro Gil Alves, o senhor foi generoso demais. Mas olha, para comigo. Pare aí, porque eu não tô parando por aí. A produção do Sábado Maior preparou mais emoções para você. Então você agora tem mais uma pessoa que vai dizer. Quero água. Tem mais uma pessoa que vai. Tem mais uma pessoa. Água com açúcar. Tem mais uma pessoa que vai dizer por que que você merece ser o homenageado dessa tarde do Sábado Maior. Vamos conferir. A atitude da TV Antena 10 em prestar homenagem ao radialista Joel Gomes da Silva é algo que merece o aplauso de todos nós piauienses, porque é o reconhecimento do trabalho de um incansável radialista, de um homem que procura todos os dias fazer o painel do que ocorre na cidade de Teresina e levar isso ao conhecimento dos teresinenses. Um homem que pauta sua vida pela retidão, tanto como pai de família, como radialista, como sociólogo e principalmente como comunicador. Nunca deixando de levar a verdade que o povo tanto necessita nesse momento em que a ordem é silenciar. E ele está sempre levando a sua mensagem, as suas informações e fazendo a sua análise, tanto juntamente com ele, como com outros seus convidados. Mas sempre ele tem uma grande questão. Ele nunca mostra só uma face da moeda. Ele gosta de ter um contraponto, até nas entrevistas. Quando ele entrevista alguém que tem um ponto de vista de uma determinada forma, ele procura ouvir a outra pessoa que pensa de forma diferente. Então, esse é o nosso Joel Silva. É um homem que, apesar de ter suas origens na cidade de Caxias, no estado do Maranhão, é um homem identificado com o Piauí, identificado com Teresina, é um homem despido de qualquer apego ao poder. Nada mais justo do que a TV Antena 10 faz em homenagear esse grande homem, esse grande cidadão, tanto como pai de família, como radialista e como cidadão, principalmente como comunicador, que é aqui na Rádio Pioneira de Teresina. É uma verdade, é um homem ímpar na concepção da palavra, um pai extraordinário, um marido exemplar e também um grande profissional. Por isso você está sentado aqui na minha sala do Sábado Maior, aqui onde eu recebo meus convidados. Mas olha, tu vai falar agora não. Eu vou botar mais... Porque mesmo porque não tenho mais voz, eu acho. Tá, faltou? Faltou a voz. Faltou a voz. Mas é tão bom quando a gente falta a voz por emoção, né? Não é verdade? Mas olha, tem mais uma pessoa que vai dizer por que que você é o nosso grande homenageado dessa tarde do Sábado Maior, 1º de outubro de 2016. Vamos lá, solta o VT. Bom, para mim ter a oportunidade de falar sobre a importância do meu pai é sempre uma honra, uma oportunidade para homenageá-lo. E ele tem importância decisiva na minha formação como pessoa, como jornalista, tem importância decisiva nas escolhas que eu fiz ao longo da vida, não só na carreira, mas também na vida pessoal, porque tudo aquilo que eu tenho e aprendi, que carrego de valores morais, ética, de disciplina, tudo eu devo àquilo que ele me ensinou, aquilo que ele me proporcionou. E foram muitos os presentes, os exemplos principalmente. Meu pai, ele é uma pessoa que ensina muito através do exemplo que ele dá. Muito menos pelas palavras, mas muito mais pelos gestos. E ele é uma pessoa exemplar para mim. Para os teresinenses, todos esses valores que eu escrevi estão facilmente perceptíveis naquela carreira que ele construiu diante dos microfones, na rádio, diante das câmeras, na TV. Todos esses valores que ele nos passou em casa estão também presentes na vida dele, na carreira dele. Então, é a oportunidade que eu tenho, não só para falar da importância dele para mim, para que todos saibam, mas da importância, a oportunidade que eu tenho de falar para ele, a importância que ele pessoalmente tem para minha vida. Meu pai é meu exemplo, meu pai é meu herói, e eu fico muito, muito feliz que ele possa receber de todos nós, de mim, da minha família, das minhas irmãs, dos amigos que ele tem, esse reconhecimento,
essa homenagem por tudo aquilo que ele trouxe para a vida da gente, por tudo aquilo que ele proporciona para nós. Sou muito grato a você, meu pai, e muito feliz por ter tido essa sua companhia ao longo da minha vida, desses meus 36 anos de vida. Beijo grande. Esta é a homenagem que a gente faz para você em nome do Sábado Maior da TV Antena 10. Eu vou deixar você falar sim, mas eu quero passar para você aqui nas mãos esse troféu aqui, que é o Gente de Expressão, inclusive o Gente de Expressão aqui com a assinatura do Armazém Paraíba, do qual está agora patrocinando o Sábado Maior. Eu sei o carinho que o povo, o Grupo Claudino tem por você, e nós também aqui somos seus fãs, e eu estou muito feliz de você estar aqui nessa tarde do sábado comigo. Eu sou seu fã, e você não sabe a alegria e a emoção que eu tenho em recebê-lo aqui e poder entregar esse troféu para você, em nome não só do Armazém Paraíba e não só do Sábado Maior, mas do povo do Piauí também. Mariano, muito obrigado. Muito obrigado ao Dr. Gilberto Alves Ferreira. É como um irmão para mim. Sim, sim. O Joelson, não preciso, não posso, não devo, não é necessário acrescentar nada mais, porque o seu gesto e as suas palavras refletem essa relação de amor e de amizade que nós temos por ele como comunicador e os demais comunicadores desta e de outras casas que fazem a vida da sociedade. Então eu, quando cheguei aqui, pensei, ao ouvir os músicos e você fazendo aquela saudação, lembrei-me de uma frase que para mim é imortal: sem música a vida seria um erro. É uma frase dita por um americano, né? Without music, the life could be mistake. E aí eu sei que vocês dominam muito bem. O exemplo é a única maneira de convencer as pessoas. Não é uma maneira, é a única maneira de convencer as pessoas. Então, eu gostaria de dar melhores exemplos. E eu gostaria que esses exemplos fossem significativos para a qualidade de vida das pessoas que estão em torno de nós. Aqueles que nos veem, aqueles que nos ouvem, aqueles a quem nós amamos, como você, Mariano, e a sua equipe. Muito obrigado, querido. Muito obrigado por você ter vindo. Parabéns por esse grande profissional que você é, tá bom? Quero registrar a saudação ao Grupo Claudino, ao Armazém Paraíba, pelo gesto, que é também fruto da sua generosidade para com pessoas que precisam de homenagens como esta para poderem ter a sua felicidade projetada, refletida e configurada. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado. Muito obrigado, eu, hein? De verdade. Parabéns, muito obrigado por você ter vindo aqui. Esse foi o Gente de Expressão dessa tarde do Sábado Maior. Continua aqui comigo. Você pode ficar mais um pouco na minha sala? Pois não, não tenha dúvida. Eu quero agradecer Ana Maria, a Ana está aqui, maravilhosa, radialista. Eu sou fã, tenho o maior carinho por ela estar aqui com a gente. Me acompanha aqui em todos os lugares onde eu vou. É verdade. Casamento lindo. Obrigado por você estar aqui. Ana, um beijo. Tenho o maior carinho por vocês. A gente vai para a cama? Hã? Olha, já foi para a cama comigo? Depois dessa homenagem, você pode ir para a cama. Fica bom também. Felicidades, né? Felicidades. Olha, gente, a gente vai agora para a cama com Mariana. Foi muito legal estar com você. Muito obrigado. De verdade, esse foi o Gente de Expressão, oferecimento do Armazém Paraíba, que é sucesso em qualquer lugar. De verdade. Não é isso? Olha, vocês vão já falar, que legal a história desse homem, né? Fantástico, né? Fantástico. É, beleza. Mas agora eu vou para um quadro que também é muito gostoso e fantástico. Eu vou com um cara que também, ele é apresentador de televisão, é jornalista e também adora rádio, começou sua trajetória na rádio. Lá na Parnaíba, veio para Teresina e hoje é estrela aqui da TV Antena 10. Você vai ver quem tá na cama comigo, eu não vou dizer agora não. Descubra quem é que foi pra cama com o Mariano, um oferecimento do meu, do seu, do nosso colchões. Que é sim, a tecnologia do prazer. Veja quem tá na cama comigo, veja. Oh, xalalalalala. Oh,
xa, la, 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 la. Na cama com Mariano, um oferecimento do meu, do seu, do nosso colchões, que é sim a tecnologia do prazer. Você pode ter um colchão igualzinho a esse, é só você querer. Vai numa loja de departamento aí da tua cidade para você deitar literalmente com a sua pessoa amada. Dormir bem é prioridade e você dorme bem em um colchão Onix, com certeza. Bem, a minha cama de hoje é uma cama muito especial. Eu vou conversar com ele, que lidera as audiências das manhãs da televisão piauiense. Ele é de Parnaíba, radialista, chega na televisão devagarzinho e vira esse grande sucesso. Eu falo do meu querido amigo Luiz Fortes. Como é que tá, Mariano? Tudo bom? Que alegria te prazer receber. Prazer receber aqui na cama, viu? Uma cama que já tantas pessoas passaram por aqui e agora eu tenho a honra de estar participando. A alegria é toda minha de lhe receber aqui. Primeiramente, parabenizar pelo sucesso de você na televisão. 5 anos fazendo esse programa, que é um programa que lidera a audiência nas manhãs da televisão piauiense. A TV Antena 10 vivenciando esse momento único, né? De audiência que a gente tem e é consertada essa audiência. Todo mundo sabe que essa audiência é verdade. Conta pra mim como é que começa a tua história pra gente chegar na televisão. Você vem lá da cidade da Parnaíba. Começa me contando lá quando começa essa paixão pela comunicação. Eu tenho um carinho muito grande pela Banda Bale. Uhum. Banda Bale estava se apresentando na beira do rio em Parnaíba, que era onde se concentra os jovens, o povo vai pra balada, vai fazer a base, como a gente chama, e depois vai pra festa. E nessa época era um carnaval. Banda Bale estava tocando e eu vestido de chapolim colorado, com as anteninhas. Aí o cantor, que é o Cláudio Sequer, querido Cláudio, me viu e disse: ô, Chapolin, você pode vir cantar aqui em cima do palco, dançar? Aí eu fui. Me apresentei em cima do palco. Na hora que acabou, o Cláudio disse assim: vem amanhã de novo, que o povo gostou. Aí eu fui no outro dia vestido de Chapolin. Coincidentemente, um diretor de uma rádio me viu e disse: você quer fazer rádio? É mesmo? Aí eu disse: eu gosto muito de rádio. Fui apresentado à rádio com 6 anos de idade. E nesse início, com o falecido Jaime Lins, um grande locutor lá de Parnaíba, que eu tenho um carinho muito grande, ele me apresentou rádio aos 6 anos. E eu sempre tive essa paixão. Mas eu nunca imaginava trabalhar. Queria, mas eu achava que aquilo... era impossível. Eu não tinha voz. Porque antigamente você sabe que tinha que ser esse vozeirão como você tem, um vozeirão bonito e tal. Aquela época precisava disso. E eu não tinha essa voz. Mas eu sabia desenrolar o negócio. Eu disse: rapaz, aí vai dar certo. Sabia brincar. Sabia brincar. E comecei nessa rádio. Quando eu comecei na rádio, eu comecei a ver que a audiência estava muito grande. Eu disse: eu quero um local, eu quero crescer. Uhum. Na minha cidade eu já cresci, eu acho, o tanto que eu podia crescer. Sim, sim. Eu quero rádio e quero televisão na capital. Foi aí que eu vim embora para Teresina. E eu vim, Mariano, geralmente eu costumo contar isso nas faculdades, quando as pessoas me chamam para palestra. Para contar essa história de vida, eu vim com a cara e a coragem de R$200 no bolso. Minha esposa é de Parnaíba também, morava em Parnaíba, e ela veio embora para cá. Eu disse: meu Deus do céu, se eu não for atrás dessa mulher, eu vou terminar pegando um chifre, vai acontecer um negócio, uma desgraça, eu vou ter que ir atrás. Chifre é bicho ruim. Chifre é de dói. Dói demais. Mas eu sou aquele corno consciente, que se eu pegar um chifre, eu vou pro bar e vou beber, para mim já resolve. Aí eu saí desesperado, eu disse: eu vou atrás da mulher. Eu vim com R$200 no bolso, pedi demissão do emprego e vim embora. Bacana. Quando cheguei aqui, eu consegui emprego na Rádio Grande do Céu, Sérgio Bandeira. Sim. Foi o primeiro. Uma logo, grande rádio, grande, né? Grande rádio. Aí eu comecei na Grande do Céu e logo o Vinícius, que trabalha com a gente, já trabalhava na Antena 10 na época, aí já me escutava na rádio e disse: Luiz, vem fazer um teste aqui. Na época o Douglas Cordeiro apresentava um programa meio-dia e uma noite. Aí a direção da época disse: não, porque o Douglas não tem condição de ficar em 2 programas, é muito tempo no ar. A gente quer colocar você em um e o Douglas no outro. O Douglas de meio-dia e eu à noite. Para resumir a história, o Douglas recebeu uma proposta e pediu para sair da Antena 10. Aí eu acabei substituindo o Douglas de manhã, fazendo política, coisa que eu nunca tinha feito. Foi um grande desafio, mas vai dar certo. E a partir daí, a Antena 10 foi quem me abriu as portas e eu comecei. A primeira vez que eu vi uma câmera ligada, que eu fui falar diante de uma câmera, eu não tinha uma experiência de televisão. E essa confiança foi a Antena 10 que me deu.
Isso é tão legal, né? Bom demais. E você está contando a sua história aqui. Você é um cara bem sucedido. Você é um cara de família. Tem uma mulher, tem uma filha linda. Uma família linda. Eu quero mandar um beijo. Uma família que por trás lhe dá sustentação. E é por isso que você faz esse sucesso, que você tem esse pessoal por trás. Eu estava brincando aqui nos bastidores. Uhum. Eu gosto muito de falar de bastidor, de mostrar pela amizade que a gente tem. Sua produtora, André. Eu estava dizendo, André, tu tem que casar logo, porque o bicho bom é casar. É verdade. Você tá Mariana, dizendo... a melhor coisa do mundo é você ter uma família. E eu tinha que escolher uma psicóloga, minha mulher é psicóloga, porque eu sou meio doido da cabeça, eu não sou normal. Então eu precisava dela. Eu já sabia disso, assim, eu já sabia, né? Você dizer. Vai por esse lado, não vá por ali, vá por aqui, resolva dessa maneira. E eu não sou muito bom do juízo. E eu queria... E precisava dela. Preciso dela. Preciso dela. É uma grande mulher na minha vida. É, eu sinto eu isso. Eu tenho uma família, eu acho que a base, você passa muito isso da sua família para a gente que lhe conhece. Eu acho que a base de tudo, o alicerce de tudo é a família. Eu tenho um pai, uma mãe muito presente, um pai muito presente, que foi durante a vida inteira, continua sendo muito presente. Pai, mãe, irmãos, a gente reúne, eu tenho mais 4 irmãs. A gente reúne todo final de ano e às vezes uma ou duas vezes por mês, quando eu posso viajar a Parnaíba, a gente se reúne e reúne a família toda, os irmãos, os sobrinhos, os netos dos meus pais. E é aquela coisa de festa, de família. Eu gosto muito disso. A gente sente que você é muito família. Eu já tive a oportunidade de estar na Parnaíba, nas séries, e ver você com a sua família, todo mundo brincando. E eu fiquei olhando de longe e digo, isso é que dá isso a é sustentação para a gente poder, no dia seguinte, ter vontade de trabalhar. É verdade. Não é verdade? Olha, e outra coisa, você é um homem de rádio também. Você gosta de fazer rádio também. E faz com a desenvoltura extraordinária. Faz um programa de sucesso. Gosta demais e faz um programa de sucesso também. Qual é a diferença de fazer rádio e a diferença da televisão? O rádio, às vezes eu vejo, eu encaro o rádio como uma coisa totalmente diferente de TV em relação à abrangência. O rádio você está dentro do táxi, embora hoje a TV digital, o som do carro existe a TV digital, mas dentro do ônibus existe o cara com celular no ouvido ali, com fone no ouvido, o motorista, e ele pega mais longe, ele abrange muito mais, é muito mais gostoso. Você pode, você tem a liberdade de ter um pouco mais de tempo. Apesar de hoje o balanço geral começa às 7, aí vem 8 e 9. São 2 horas de programa, é muito tempo. Mas assim, rádio você pode ter mais de 3 horas, 4 horas, como é o caso de programa de rádio com 4 horas. A gente tem mais aquela liberdade. E a gente até descansa mais, porque o rádio você fala, fala, bota uma música, 2 e descansa. É. Televisão não. Geralmente, como o seu programa, como o meu, como esses programas policiais, também a gente passa 2 horas em pé e falando direto. Eu queria trazer você aqui exatamente para isso, para lhe parabenizar e simbolizar esse momento único que você vivencia. E você leva um beijo para sua família, para sua esposa, para sua filha. E eu quero te entregar aqui esse mimo do Colchão Ônibus, que é a tecnologia do prazer, que quase 15 anos patrocinando esse quadro, né? Que é uma... E vou usar, viu? Vou usar, vou colocar a cabeça aqui para dormir muito bem, para acordar bem no outro dia. Para acordar no outro dia. Aqui nós temos a logomarca do A Cama com Mariano, aqui a logomarca da nossa querida Antena 10, junto com a Record, o qual a gente representa tão bem essa rede nacional. Obrigado, viu, Mariano, pelo convite. Mais uma vez, agradecer a você. E só reiterando, essas palestras que eu vou dar em faculdades, em escola de radialismo, é exatamente para fazer com que as pessoas acreditem no seu potencial. Eu saí de Parnaíba com R$200 no bolso, com a cara e a coragem. Só para finalizar, muitas portas foram fechadas na minha cara, mas muitas, e eu não desistia. Eu parecia aquele menino velho sentado ali na porta da Antena 10, esperando a hora de alguém me dar uma oportunidade. Eu batia na porta das principais rádios em Teresina e todas fecharam as portas para mim, mas eu não desisti. E chegou a hora do convite. E muita gente diz, ah, isso foi sorte. Não. Foi Deus. Não existe sorte. Existe Deus na vida de quem acredita nele e o sucesso vem. Pode aguardar que vem. Mas obrigado. Deus acima de tudo. Acima de tudo. Sem Deus nós não vamos a lugar nenhum, porque Deus é a prioridade de tudo e quem tem Deus não pode temer a nada. Que Deus te abençoe sempre. Esse foi Na Cama com Mariano, com esse líder de audiência das manhãs da televisão para audiência. Vamos fazer assim? Na Cama lá. Com Mariano. Ela é formosa, sei muito bem. Por isso é que ela é minha e não divido com ninguém. É meu xodó. Meus amor, ela me acompanha pelos cantos onde eu vou. E é companhia de qualidade, é de confiança e tranquilidade. Tenha mais vergonha, tenha mais respeito.
como eu gosto de contar histórias de sucesso das pessoas, de bom exemplo. É muito legal mesmo. Eu adoro. Um beijo, Luiz, para você. Querido, muito obrigado por você ter vindo. Um beijo no teu coração. Obrigado, obrigado de verdade. Viu? Uma alegria. Espero por você lá também, hein? Um bom dia lá, lhe fazer uma visita. Muito Fica bom. Só um pouquinho aqui, que eu vou aos comerciais no próximo bloco. A gente vai hoje eliminar um dos concorrentes do Dois Pesos e Duas Medidas. Já, já, a gente vai mostrar. Ainda tem muito mais. O Sábado Maior no ar, levando o melhor da boa música pra você. Vamos lá, meninos. Beleza? Foi quando eu vi que ser feliz era não querer te ter pra sempre, e sim te ter naquele instante que já era eterno. Teu cheiro agorinha veio e me acertou em cheio, completou o vazio no peito, e não se aguentava mais de te querer de novo aqui e assim pra sempre. Uma onda assim me carrega pra onde quer. Quisera eu fosse pra junto de ti. Uma onda assim me carrega pra onde quer. Quisera eu fosse pra junto de ti. Como é que alguém consegue estar de todo alheio ao tanto que correndo perco o freio? Feito um vagabundo, minha vida é só te ver. Onde antes não estavas tão presente. Uma onda assim me carrega pra onde quer. Quisera eu fosse pra junto de ti. Uma onda assim me carrega pra onde quer. Quisera eu fosse pra junto de ti.